Obrigada, Cisa. Está perfeito, pode ir. Sim, senhora. Davi, me diz o que eu posso fazer por você que eu faço. Infelizmente, nada. Eu já vou me retirar. Eu vou com você. Está tudo bem. Fica e termina de comer. Mais tarde você me encontra no quarto. Vai. Oi, filha. Não vai terminar de comer conosco? Não se detenham por mim. Podem continuar a refeição. Mais tarde nos vemos novamente. Pai. Sim, filho. Você não vai acreditar. Eu treinei muito com o Benaia por todos esses meses e foi muito difícil, mas finalmente aprendi a usar a espada. Ah, que bom, meu filho. É, se você quiser, eu posso buscar a espada e te mostrar uns golpes novos que eu aprendi. Que tal fazemos isso mais tarde? Nós combinamos o lugar e aí você me mostra tudo que aprendeu. O que acha? Pode ser. Bom dia a todos. Absalão. Como é bom ver a família reunida. Meu pai. Absalão, meu filho. Que saudade. Por que não me avisou que estava vindo? Ah, pai. Nós teríamos preparado algo especial. Pai, as surpresas são sempre melhores, não é mesmo? Hã? Senti sua falta, meu amor. Eu também, meu amor. Minha princesa. Pai. Você está bem? Sentimos falta de todos enquanto estivemos esse tempo fora. Pai, eu gostaria de apresentar para o senhor e para toda a nossa família a mulher mais linda de Israel. A minha esposa, Keren. Minha primeira nora. É um prazer conhecê-la, finalmente. O prazer é todo meu, rei Davi. E o meu neto, onde está? Infelizmente, não sobreviveu. Mas logo, logo te daremos muitos netos, meu pai. Não se preocupe, pode ficar tranquilo que vamos trabalhar com afinco nisso. Não é mesmo, meu amor? Claro. Em breve. Então? Como estão todos por aqui? Marcela. Como é bom te ver. Como estão? Tudo bem? Como estão? Bom dia. Quanto tempo vão ficar em Jerusalém? Não muito, meu pai. Mas eu quero aproveitar cada momento aqui com vocês. Um abraço. Como é bom estar aqui. É bom te ver, Absalão. Ah, você está bonito. Pai, eu não estou me sentindo muito bem. Acho que eu vou sair um pouco. Claro, meu amor, eu entendo. Eu peço licença porque eu vou conversar com a minha filhota. Voltem a comer, nós já voltamos. Eu tenho que confessar que eu gosto muito de estar em Hebron, mas eu tava com uma saudade daqui do palácio de vocês. Nós também, Absalão. Como é bom estar aqui. O palácio não é o mesmo sem a sua leveza e simpatia. Então, Absalão,
Não vai contar pra gente as novidades? Como é, governo Hebron? Ai, Adonias, não é nada fácil. Foi a primeira cidade que o pai foi rei, então você já pode imaginar. Deixa eu apresentar a minha esposa, Kerry. Obisalão, parece que tá bem. Duvido que o mesmo possa ser dito sobre seu filho. Maca, era minha esperança que pudéssemos conversar, nos entender. Por favor, Maca, eu sinto muito pelo que aconteceu. Se eu pudesse... Não. Suas desculpas não me interessam. Eu não vou perdoar. Com licença. Dá tempo ao tempo. Ela vai voltar atrás.